leve para casa. Estou bêbado. Olha o bebê do bar. É, eu ouvi dizer que ela nasceu em um bar. Você pode jogar os braços pro alto. Você pode se irritar e dizer que não tem nada. Você pode estagnar. Caipira. Que maravilha, olha só. Boa noite. Esse aqui é meu. Esse aqui eu não sei. Acho que é do seu tio. Obrigado. Fofo. E aí, você tá bem? Oh, uma pistola para uma pistoleira! Luli! Tudo bem, esses drinks não se bebem sozinhos. Isso é uma festa! Vamos, gente, mais uma, para não! Lúlia, tá condenada. Sabia? Olha só, olha pra ele. Você sabe por que continua perdendo? Porque você é um fracassado imbecil. Luli, entra no carro. Luli! Anda, vai. Entra no carro. Luli, não! Vamos. Não, você não vai matar minha filha. Não no aniversário dela, mas que droga. Eu não vou fazer nada com ela, Tami. Eu só quero... Ele não sabe me mostrar afeto. Me desculpa, filha. Vem. Eu não devia ter me casado com ele. Eu não devia ter me casado. Perdoa. Anda, vamos. Perdoa. Desculpa, filha. Filha, é minha culpa. A culpa é toda minha. O que está acontecendo aqui? Vem cá. Vem, Tami. Vem, Lu. Vou te levar para casa. Meu Deus. Foi mal aí, amigo. Isso não é da sua conta! Cala a boca, Tami. Desculpa, tá? Que droga, Rick. Que bela picape, hein? É, é. Ray. Agora eu sei o que você está pensando. Ele deu 6 tiros? Ou 5? Pergunte a você mesmo. Eu tenho sorte? Ué. E você liga? Pá, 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 pá.
Oh. Para aí. Tudo bem. Senta. Uma menininha com uma arma dessas? Não é uma arma, é uma 45. Smith e Wesson. Dá o meu cartão para sua mãe e avisa que eu estive aqui, tá bom? Quem é o senhor? Me desculpe. Eu deveria ter me apresentado. Eu sou Luxfeld, sou corretor. Corretor? É, trabalho com terras, propriedades, coisas assim. E aí, Luxfeld? Você sempre invade a casa das pessoas às 8 da manhã? Não. A porta estava aberta, meio aberta, e não tinha campainha, então... Você me acha bonita? Como é? Tipo, se você me visse na rua, sei lá, você ia querer me beijar? Eu não. Acho que não deveria. Não, eu não... Como assim? Eu não. Lully, mas o que é que foi? Oh. Sr. Feld, o senhor aqui às 7 horas da manhã? Na verdade, são 8, senhora Cutter. Lully, filha, você está ridícula com essa arma. Não é uma arma, é uma 45. Abaixa ela. Smith & Wesson. É uma Smith & Wesson, 45. Você tem medo do escuro? O que está insinuando? Bom, eu quero dizer, a senhora sabe que as florestas podem ser escuras. Entende o que eu quero dizer? Eu posso... Aqui está. É um Cadillac. Você comprou esse carrão só vendendo casas? É, mais ou menos. Eu trabalho bastante, sabe? Está pronta? Então vamos? É. Vamos, acelera. Onde ela está? Hum? Sua mãe? Ela saiu. Com quem? Alguém. Alguém quem? Um cara aí. Um cara num carro bonito. O nome dele é Lux. Ah, minha nossa. É engraçado você nessa luz. Está igualzinho sua mãe quando eu a conheci. Ela era loira e linda. Deixa eu te pedir uma coisa. Continue doce. Sabia que eu tinha um irmãozinho? Minha mãe tinha um vestido azul bebê, que era até um pouco curto. Mas meu pai gostava dela naquele vestido. E tem mais uma coisa. Ela parecia ter engolido uma bola de basquete. E mesmo eu já tendo 7 anos, ainda não entendia por que a mamãe engoliu aquela bola. Ou como ela fez o meu irmãozinho. Bom, eu não consegui segurar o sorriso quando eu vi meu pai entrar pela porta. E nós tivemos um domingo, com todos vindo nos visitar, trazendo presentes e bercinhos.
Era como se todos os... Oi, como está? Ou olá, florzinha. Era um sinal de que tudo estava diferente e estávamos na direção certa. Dessa vez, todos em volta da mamãe. Felizes e orgulhosos. E ela naquele vestido azul bebê onde tudo começou. Não sente a brisa que vem do metrô? Não é deliciosa? Me ajude, Obi-Wan Kenobi. É a última esperança. Eu sou grande. As fotos é que são pequenas. Vida! Amor! Sorte! Las Vegas! Grandes jogadores. Muito dinheiro. Lindas garotas. Venha para Las Vegas. O parque de diversão americano. Venha se divertir com a gente. Ele é um porco mesmo, né? Las Vegas, para as pessoas ricas, casar com um velho rico, ser como a garota de Remington Steele. Contras. Posso morrer. Diga que não é seu, viu? Você não tem direito, viu? Bom, agora, peregrino, parece que você tem que fazer uma escolha. Você deve ser um daqueles de preto ou um daqueles de branco. Pense rápido, peregrino. Até mais, imbecis. Para onde está indo? Las Vegas. Não é nova demais e talvez um pouco inocente para viajar para Las Vegas sozinha? Não. Mas e o senhor? Para onde está indo? O senhor está no céu. Eu sou Ed. Ed. Quer dizer que você é uma fugitiva? Não. Meu pai me deixou. Sério? É, e aí a minha mãe morreu e eu fui criada por freiras que me abandonaram. Agora eu tô sozinha e com medo nessa estrada. Como é que é o seu pai? Talvez eu tenha visto ele. Você? Ai, meu Deus do céu. Eu tô querendo entender o que, que você tá tentando fazer. Você vai ficar sentado aí rindo o dia todo ou vai me deixar entrar? Não fica aí parada. Pode entrar se você quiser.
Duas pessoas indo pro oeste. Elas devem se ajudar, né? Anda logo, eu não tenho o dia todo. Eu posso te perguntar uma coisa? Manda. O que houve com a sua perna? Eu preparava touros pro rodeio. Eu comecei só como um vaqueiro, mas trabalhar num rancho matando cavalos não era minha, não. Tá com fome? A gente podia comprar um Reuben. Já comeu um? Ah, não. Devia comer. Dizem que é o sanduíche das celebridades. Você podia se tornar uma. Acho que concordamos que você não seria a celebridade dos sanduíches. Se importa de não olhar para cá por um minuto? Acho que não combina. O quê? Só combinaria se fosse uma prostituta. Ah, agora eu sou uma prostituta. Não, você apela demais, só isso. Como é que é? Eu disse que você apela demais e tem uma boca muito grande. Do tipo grande mesmo ou você acha que eu falo demais? Os dois. Você nem sabe do que tá falando. Seu coxo. Olha só, escuta aqui. Se algum dia você me chamar disso de novo, eu vou ter que te jogar por essa janela e depois eu vou passar por cima de você, entendido? Vamos lá, diz. Diz. Diz a palavra. Me deixa sair. A porta tá bem aí, é só você sair. Coxo. Oh, the time will come up. When the winds will stop and the breeze will be cease to be breathing, like the stillness in the wind before the hurricane begins, the hour that the ship comes in, and the sea will split and the ships will hit, and the sands on the shoreline will be shaking, and the tide will sound and the waves will pound, and the morning we'll be breaking. Mas o que que é isso? Meu Deus! Você fez xixi em mim! Ai, meu Deus, garota! Alguém pode ter um ataque cardíaco com um susto desses. O quê? Mas, espera aí. Como você consegue fazer xixi em pé? Não precisa agachar um pouquinho? Eu sempre agacho. Não se você for esperta. Só precisa ir na direção do vento, colocar o seu pé para trás e atirar. Vai me dizer o que faz aqui ou não? Arranjei uma briga. Ah, namorado? Ah, não. Foi só um cara aí que se apaixonou por mim. É sério? É?
Ele começou a surtar e eu olhei bem nos olhos dele e disse, me deixa sair. Sabe como é? Ele tentou me fazer ficar. Ele até implorou, mas não dava. Eu larguei ele lá, no meio do nada. Boa sorte, pirralha. Se cuida, tá? Até mais. Não. Espera aí, moça. O que você quer? Eu preciso muito de uma carona. Eu estou acompanhada. Pra onde está indo? Las Vegas. Que pena. Se você acha que eu vou te dar dinheiro, você está muito enganada. Vai, entra no carro. Não, precisa. Eu tenho muito dinheiro. Isso é a última coisa que eu preciso. Menina, você não pode sair por aí falando essas coisas. Que coisas? Sobre dinheiro, que tem muito dinheiro. Ainda bem que só estamos nós aqui. Você me ouviu? Ouvi. Que bom. Não preciso de uma amadora. Qual é o seu nome, menina? Luli. Luli? Ai, que tipo de nome é esse? Coisa de pobre. Eu vou ser bem sincera, esse nome é esquisito. E vão dizer que você é uma menina esquisita. E qual é o seu nome? Glenda. Isso é um nome, viu? É muito bonito. Eu sempre gostei dele. E de onde você é? De Paris. Ah, de onde? Paris. Você é uma menina muito engraçada. Sério? Me fala mais sobre esse rapaz que você dispensou. Como ele era? Era bonitinho, pelo menos? Ele fazia muito tipo machão. E era coxo. Olha, eu não sou sua conselheira, mas é por isso que as mamães dizem às suas garotinhas para elas ficarem longe desse tipo. Já vi que você não sabe nada. Tem quantos anos? 13 anos. Pega. Você quer experimentar, não quer? Mais cedo ou mais tarde vai fazer isso, mas vai ser com algum cara idiota te dando isso e te chamando de amor. É assim que começa. É isso aí. Anda logo, para de ser mole. O quê? O quê? É uma menina astuta? Uma... Eu sou uma o quê? Astuta, quer um dicionário? Quer dizer criada na rua. Mas é claro, eu acho que sim. É. Você pode, por favor, bloquear o vento para mim?
Glenda, você vai à igreja? Igrejas são para as morenas. Tá. Eu vou dizer o que eu quero que você faça. Funcionário do mês. Moço, o senhor tem chiclete para vender? Claro que sim, lindinha. Vem aqui. Aqui está. Que droga! Glenda! Isso era exatamente o que eu queria. Tira ele daqui, tira ele daqui, tira, tira, tira! Ai, droga! Droga! Ele morreu? Droga, eu não sei! De onde foi que você tirou essa ideia estúpida? Eu vi um filme. Vamos logo. É melhor a gente ligar pra alguém. Cala a boca! Glenda, não podemos deixar ele aqui. Nós com certeza podemos. Não podemos, não. Amadora. Me escuta! O que é mais estranho? Duas garotas que ligam pra ambulância pra um velho que elas encontraram caído em uma loja pela estrada. Ou... um velho morto, largado no chão. Ninguém vai perceber que o dinheiro sumiu, Glenda! Ah, me esquece isso. Glenda, me escuta! Por que você se importa? Eu vou me sentir culpada. Eu estou tão preocupada. Minha filha nunca vai esquecer isso. Temos o melhor plantão médico do estado. Nós amamos muito esse velhinho. Vamos embora. Até logo, obrigada. Não foi minha culpa. Não é? Ele deve ter tido tipo um piripaque, sei lá. Ele já deve estar melhor daqui a uma hora. Ele vai ficar bem. Eu sei que vai. Ah, qual é? Você ouviu ele? Kepton tem o melhor plantão médico. Eu já ouvi isso. Eu acho que eles têm um dos melhores hospitais e mais famosos do mundo. Foi o que falaram. Você quer orar? Tá debochando da minha cara? Aí, olha como fala. Me dá sua mão, vai. Eu não posso dirigir tanto tempo de olhos fechados. Querido Deus, não deixa aquele velho morrer ainda. Tudo de bom, Glenda. Amém. Glenda, você ainda tem um pouco daquela coisa? Não, menina. Sossega. Boliche. Tudo bem. Eu vou te contar um segredinho. Você tá ouvindo? Tô. Tem uma coisa que às vezes acontece quando você começa a fazer o que nós estamos fazendo. Vira uma mania, você fica obcecada. Você não consegue virar o jogo, você só pensa nisso o tempo todo. Não tô certa? Tá. Para mudar isso, eu preciso que você mude o ritmo, coloque outra música e não pense mais nisso. Será que dá? Pense em coisas boas. Estamos aqui para comemorar. Vamos. Melhore essa carinha. Você gosta de uísque? Não. Você é uma criança comunista?
Falando nisso, já que tem dinheiro, pessoas vão ficar no seu pé, te cercando, tentando se aproveitar de você. Enganar inocentes é como tirar doce de criança. Precisa aprender isso. Tô sendo chata? Não. Você devia anotar tudo. Meus conselhos valem ouro. Sou quase uma Madre Teresa. É melhor consertar aquele bem antes que comecem a te chamar de Lane Slane. Já fazem isso. Oi, querida. Vem aqui, Lully. Eu sou o Blaine. Prazer em te conhecer. E aí, vão ficar o dia todo, apertar a mão, jogar conversa fora ou preparar uma bebida? Obrigada. Oi, Angel. Seu rabugento, eu não vou nem ganhar um abraço. Eu tenho um presente pra você. Lully, vai lá no carro e pega aquele negócio. Feche os olhos. Você é uma santa. Você bebe essas coisas? Eu estou bebendo, não estou? Ora, ora. Que coincidência maravilhosa. Tá me seguindo? Olha, duas pessoas indo pro oeste se cruzam na estrada. Se não queria isso, não devia nem ter saído de casa. Sabe, você tinha que escolher melhor as suas companhias. E eu acho que talvez você devesse cuidar da sua vida, vaqueiro. Olha só, eu acho que você e eu, a gente começou com o pé esquerdo. Uma boa noite. E toma cuidado com o bicho papão. Eu tô cansada de você. Quero você aqui não. Pode ir embora. Eu não aguento mais. Cala sua boca. Vamos dormir, Angel. Vamos. Calma. Vai ficar tudo bem. Olha só, eu não entendi. Por que você trouxe um coelho de tão longe para depois sair dessa maneira, correndo? Trânsito. Fala a verdade para mim. Vou ver uma foto sua numa caixa de leite. Não. Porque eu não estou atrás de problemas. Eu não te sequestrei, nem te obriguei a trabalhar, fazendo de você algum tipo de escrava infantil. Por que eu mentiria pra você? Eu te ajudei a roubar uma loja de conveniência, Glenda. Eu sei. Eu sei. Sabe esse lugar? Esqueça ele. Talvez Deus e todos os anjos tenham notado aquele vestido azul. O bebê nasceu com a cor do luar. Nós sabíamos que havia algo de errado. Ele era um menino, eu sei. Mas não era o tipo que você podia jogar bola com ele. Não, senhor. Ele era só um menino que nasceu com a cor do luar. Uma coisa é você fingir que é o James Dean e simplesmente dar as costas para o problema. Mas outra coisa é você saber que não pode fazer nada pelo seu menininho que nasceu com a cor do luar e teve que ficar em uma bolha de vidro na incubadora. É, não tem nada de glamouroso nisso, né?
As coisas estão melhorando, querida. Bom dia, flor do dia. Ai, pronto. Não estrague as coisas, menina. Vamos. Eu tô indo. Que isso, Glenda? Ai, meu amorzinho. E aí, boneca? Quem é essa aí? Ah, essa é a Luli. Luli! O senhor tem uma casa muito bonita. Hein, senhor? É isso, me chama de Lloyd, esse é meu nome. Não precisa dessas formalidades. Podem entrar, entrem. Você é um cavalheiro. Vamos? Entrem. Você está um dia atrasado, doçura. Ah, meu bebê, você sabe que esse carro me deixa na mão. Eu sei bem como são essas coisas. Ai, pois é. Quase tive um ataque do coração. Não, peraí, não olha, não olha, não olha. Vira pra lá. Ai, meu Deus, não olha, amor. Eu finalmente terminei. Você vai ficar encantada. Senhor Lloyd, se importa se eu falar com a Glenda um minutinho? Claro que não, pode falar. Só nós duas. Oh, conversa de meninas? Eu entendo. Eu vou preparar um drink pra nós. Glenda, ele tá aqui. Quem está aqui? O coxo, ele tá aqui. É disso que eu tô falando, é. Ele com certeza tá me seguindo, né? Não está. Ele está me seguindo. Ele me seguiu a vida inteira, desde sempre. As bebidas, meninas. Como assim? Ele é seu ex-namorado? Vem. Quem fica com qual? Ah, pra você é um coquetel Shirley Temple. Ah. E agora, um brinde. Ao meu orgulho e felicidade, que eu chamo de Lagoa do Lloyd. O que você acha, né? Eu acho que ficou incrível, meu bebê. Sabe de uma coisa? São essas pequenas coisas que me deixam feliz, sabe? Ah, para com isso. Ah, que droga. Quase esqueci. Esse é o Ed. Ele é o melhor. Trabalha como mexicano, mas fala a nossa língua. Prazer em te conhecer, Ed. Com certeza, o prazer é todo meu. Eu andei ouvindo coisas maravilhosas sobre você e o seu marido. Oh, bom, nós vamos aumentar o ego dela. Não que isso seja possível. Ah, para. Além disso, Ed, eu estava pensando em te colocar como meu número um. O que você acha? Mas e o Luiz? Ah, droga. Ele não tem green card. Luli, guarda o seu drink. Vamos dançar essa música. Vem, vamos lá. And was in the dream, this is what we are. No one in between, keep us apart. How can we be wrong? Sei lá qual é a letra dessa música. Ah, isso é muito bom. Então, muito nós bom. Dançamos agora. Nossa, ótima dançarina, hein? Sério, Luli. Seja honesta. O que você achou do bar? Só para você saber, eu fui em todas as vendas de garagem da região para achar essas placas de carro. Ah, você é um doce. Vamos, amor, vamos lá fora. Você também é um doce, amor. Ah. Vamos lá. O que é isso? Mas que droga é essa? Ed, eu estou te perguntando, mas que droga é essa? É uma garrafa de refrigerante. Din. Isso mesmo, é isso aí, genial, uma garrafa de refrigerante. Mas de que tipo? Qual é o refrigerante? Ah, Stein. É um squirt. Quê? Que isso? É um squirt, uma garrafa de squirt. Acertou em cheio. Uma garrafa de squirt. Mas você algum dia já ouviu falar de um drink que leve squirt? Já? Quer dizer, algum dia da sua vida você já viu alguém ir até um bar e dizer ao barman: ei, o senhor poderia me dar uma garrafa de squirt?
Não. Não o quê? Não. Não, senhor. Meu Deus do céu! O que que está acontecendo aqui? Acho melhor pedir desculpas à minha esposa por tentar fazê-la beber essa droga, essa porcaria. Não tem problema, querido. Para mim tem sim. Eu estou te ensinando. Agora tira essa bunda do bar e olhe bem nos olhos dessa moça. Agora, repita comigo. Glenda, eu sinto muito. Quando me pedirem para abastecer o bar, eu nunca, nunca mais vou comprar essa porcaria de novo. Dou minha palavra. Glenda, eu sinto muito. Eu prometo que eu nunca mais compro essa porcaria de novo. Eu dou a minha palavra. Assim está bom. Ótimo. Ficou perfeito. Agora, por que você não vai mancando até a cozinha e pega uma bebida para nós, cowboy? Tudo bem. Isso foi um pouco exagerado. Mas esse pobre garoto é tão burro que é capaz de derrubar o uísque caro nas botas e achar que não tem problema. Você viu, Lully? Temos que treiná-los. Precisamos mesmo. Não estou certo, Glenda? Sim, senhor. É, isso aí. Temos que quebrá-los. É como um cavalo selvagem. Você só precisa ensinar uma lição ou outra e eles ficam bem, sabe? Nossas bebidas, cara. Pouco de gelo. Mistura. Que bebida forte, cara! Oh! Agora sim. Isso é uma bebida. Isso é uma bebida. Vamos lá, Lully. Quero te mostrar uma coisa. Ficará espantada, garotinha. O paraíso. Jardim do Éden. Eu que desenhei e construí tudo isso aí. A piscina, o bar, os canos d'água. Posso usar o seu telefone um minuto? Claro que pode, minha querida. Fica na cozinha. Não liga para muito longe, hein? Me explica como vocês se conheceram. Tá falando de quem? Você sabe de quem eu tô falando. Que era verdade? Não, por favor, minta, Ed. Olha só, Ed. Talvez aquilo que eu te falei no carro não tenha sido muito legal. Ah, isso já ficou para trás. Já passou. Agora eu tenho que ir até a cidade, resolver algumas coisas e... A Glenda tá querendo que você vá comigo. Para eles poderem... Lully, eu não quero... Eles vão... Você sabe, fazer coisinhas. Vamos lá, eu tenho certeza que você nunca viu uma cidade como Wyatt. Sabia que eles têm a maior bola de arame farpado do mundo? É verdade. É gigantesca. Às vezes, até alguns famosos vêm vê-la. É o que eles dizem. Vamos lá, Lully.
Acho que eu vou deixar um bilhete. Loja de armas. Peraí, peraí. Espera. Você fica aqui. Eu não vou demorar. Fica aqui. Eu te avisei, garoto. Sua vez. Uma bebida? Eu até gostaria, mas a dona encrenca não vai ficar feliz. Então, vamos dobrar a aposta? Acha que eu sou maluco, garoto? Não, eu tô falando sério. Eu tô enferrujado. Por favor, um cavalheiro devia dar uma segunda chance pro outro. Tudo bem. Eu sabia, droga. Eu tava só aquecendo. Oi, perdeu alguma coisa aqui, garotinha? Eu acho que eu disse pra você ficar no carro. É, senhora, ela não pode ficar aqui, não. O que acha de voltarmos pro Lloyd? Lloyd Nash? É, ele mesmo. Lloyd Nash. Vocês são amigos dele? É, na verdade, o Ed, ele é o braço direito do Lloyd. É mesmo? É verdade. É, qualquer amigo do Lloyd é meu amigo também. Obrigado. Olha só isso. A garota me trouxe sorte. Na mosca! Agora vem aqui e me paga os $200 que me deve. Como um cavalheiro, te dei outra chance, mas você não conseguiu. Então agora você vai ter que pagar o que me deve, vaqueiro. Você gosta de chapéu? Não, não gosto. Banheiro feminino. Assobiando? Você assobia enquanto trabalha? Assobia enquanto trabalha? O que você está pensando que é? Uma droga de um flautista? Para com isso! Me solta! Me solta!
Eu não preciso nem falar que você acabou com o meu jogo com a sua grande entrada, né? Foi tudo culpa sua. Mas isso não te dá o direito de me vender como se eu fosse uma qualquer. Você tá achando que eu te vendi? Mentiroso! Você não lembra disso? Você viu ele indo pro banheiro atrás de mim porque você não é cego e esperou aquele tempo todo. Calada! Por quê? Por quê? Por diversão? Talvez eu não tenha visto ele entrar lá. Será que passou pela sua cabeça essa possibilidade? Para de mentira! Temos uma ocorrência. Um homem foi assado morto. Não me viu. Então você me confundiu com alguma caipira daqui. Eu não vou engolir essa mesmo. Existem muitas pessoas legais em Oklahoma, Lully. O quê? Eu disse que existem muitas pessoas legais em Oklahoma que com certeza não gostariam de ser chamadas de caipiras. Ed, você acabou de me jogar num banheiro com um tarado retardado e quer me ensinar boas maneiras? Me escuta, Lully. Essa palavra também não é uma palavra muito legal para chamar as pessoas. Você é doente. Completamente doente. Você é um psicopata! Olha só, já parou para pensar que talvez não seja a dona da verdade? Será que você nunca parou para pensar que talvez alguém com o dobro da sua idade saiba um pouquinho mais como sair de uma situação difícil, hein? Fala! Olha, o que eu sei é que aquele caipira retardado teve bastante tempo comigo dentro daquele banheiro antes de você resolver aparecer. Você me decepciona, Lully. Eu decepcionei você? Eu decepcionei? Por quê? Por que eu decepcionei você? Porque eu realmente te vendi para cobrir uma dívida. Por que eu fui lá te salvar? Vê se da próxima vez você fica na droga do carro. Você quer um sorvete? Então agora você vai querer me comprar com sorvete. Ah, lá vem bomba. Não, eu não quero tomar sorvete. Eu não gosto. Para, Lully. Olha só, todo mundo gosta de sorvete. Para com isso. Não. Nem todo mundo. Eu não. Cara, fica sabendo que nem todo mundo gosta de sorvete. Disse cara? Pois é. E nem todo mundo gosta de sorvete. Você deve ser inteligente. Bonita e inteligente. Essa aí é uma combinação mortal. Você me acha bonita? Se eu acho você o quê? Você me ouviu. Eu acho. Mas você acha ou não? Eu acho que se não fosse por essa sua boca suja, algumas pessoas, não eu, é claro, mas eu acho que, com certeza, algumas te achariam um pouco atraente. Tipo, sei lá, um animalzinho raivoso e selvagem. Afinal, você vai querer sorvete ou não? Não. Não, você não quer, eu também não quero. Vamos. Dois segundos. Eu acho que é melhor a gente voltar. Eu não vou. Vai ser bem rápido. Você vem? Não.
Eu tenho alguns amigos que eu quero que você conheça. Ah, você quer? Ah, isso é ótimo. Eu digo para você ficar no carro e você sai. Eu te chamo para vir comigo e você quer esperar no carro. Sabe, eu acho que eu vou começar a te pedir o contrário. Então, por favor, linda, por favor, espera aí no carro. Eu te imploro. Tá bom. Peraí, tem certeza de que não é uma mula? Absoluta? Olá, meninas. Ah, olha você aí. Entra aí, vem. Eu te disse que tinha negócios. Continua dirigindo. Tudo bem. Mas eu acho que você gostaria de saber que a Glenda ligou e está esperando a gente na Rampa do Diabo, no Motel 6. Motel 6. Tá bom. Acho que alguma coisa com o Lloyd. Ela me falou que te deve uma. Falando nisso, tem uma coisa para você. Olha, é pra você. Entra aqui, Lully. Não gostou? Ela é rosa. Entra aqui. Só pra você saber, rosa é minha cor menos favorita. Isso não faz sentido. O quê? Menos favorita. Não faz sentido. É, olha só, se eu ouvir mais alguma coisa daqui até o Motel 6, eu vou sair do carro. Entendeu? Quer saber? Hum? Eu acho que você gosta de mim. Tá bom. Eu acho. Que você me acha uma pessoa bem fora do normal. Fora do normal? Você me acha atraente, não acha? Pode falar. Que doido. Você é especial, sabia disso, Ed? É especial. E é o que a gente tem para hoje. Vamos. Cadê a Glenda? Deve estar em algum lugar. Por que não experimenta o seu vestido novo? Bom, mocinho, eu dei ele a você. Bet you look real pretty there. You could be a movie star. Come on. Put it on. Tudo bem. Venha conhecer os frangos da Casa do Frango, o melhor frango assado da cidade. Não perca essa oportunidade. Traga também sua família e amigos e se divirta. Um frango delicioso, único nessa cidade maravilhosa. Minha nossa! O que você está fazendo aí? Calma,
Calma, querida, calma. Não é nada disso que você está pensando. Eu juro. Você não, Ed, pode pensar só nisso. Pelo amor de Deus. Lembra que você disse que a Glenda ligou? O quê? Fica calmo. Ed. Ed, quando a Glenda ligou? Olha pra você. Ed, quando a Glenda ligou? Olha, a gente já é grandinho. Luli, eu tenho uma coisa que eu tenho que falar com você. Eu e a Glenda, a gente conversou. Ela disse que não podia ficar com você por causa do Lloyd e tudo mais. E ela queria que eu te tirasse de lá. Então, sinto muito. Não. Como assim? A Glenda não faria isso. Ah, faria. Não só faria, como fez. Ela até me pagou pra eu cuidar de você. Ela disse que se sentiu mal, mas ela quis se certificar que eu cuidaria de você. E te deixaria longe de problemas. Eu não quero acabar com o seu mundo de Alice, mas... Mas ela me deu dinheiro e disse que estaria aqui, mas não veio. A Glenda é uma vigarista. Uma vez vigarista, sempre vigarista. O quê? Eu vou pegar gelo. Acha mesmo que ela ama aquele ricaço? Eu não sei. Não. Deixa eu sair, por favor. Você não sabe. Deixa eu sair. Beleza, vai lá. Calma, tô indo. Anda logo, cara. Calma, tá com pressa. Tudo bem, mergulha de primeira. Calma, eu já tô não, indo. Que a água tá muito fria. Tá mesmo. Vai logo, cara. Para de enrolar. Aí, ele foi mesmo. Tá muito gelada, cara. Vem. Não é tarde pras meninas andarem sozinhas? Qual é o seu nome? É, meu nome é Luli. Aí, peraí. Não vai perguntar o meu? Tudo bem, então vou te falar mesmo assim. Meu nome é Clement. É, tradição de família. Legal, prazer te conhecer. É, já ouviu falar de um jogo chamado Categoria? Não. É um jogo que jogamos com cartas. Só as figuradas. Por quê? Mas por que o jogo tem esse nome? Porque toda vez que você tira um valete, tem que pensar em uma categoria. De que tipo? É, pode ser qualquer coisa, sabe? Até coisas que você acharia em uma loja de ferragens, ou banda de rock falsas em ordem alfabética, e aí continua falando até alguém desistir ou repetir. E tem que beber. Entendi. É que eu preciso fazer uma ligação e... Sabe, eu não queria voltar no quarto para pegar uma moeda. Tá bem. A gente faz assim. Eu vou te dar uma moeda novinha se você jogar. Eu tenho várias. Eu tenho várias moedas. E aí? Hein? Vamos jogar. Doido. Tá bom. É, vamos jogar. É, rei, rei, cara da bebida, rainha, bebida de garoto. Acho que não.
Rainha, você... você bebe. Valete, categoria. Qual é a categoria? Fala, qual é? O que foi? Cereal. Essa é muito boa. Qual é o seu favorito? Vou falar o meu. Capitão Crunch. Bom. Você começa, é a sua vez. Tá legal. Filmes, quais são os seus favoritos? Que filmes? Já viu A Mão do Pesadelo? Pode falar. Burt Reynolds. Ele? Sabe, aquele com o arco. Sei sim. John Voight tinha uma boca bonita. Burt Reynolds estava um pouco atrasado em salvar ele, porque o Ned Beatty já tinha... O quê? Ah, nem eu sei. Nem eu sei. Minha vez de novo. Categoria. O que você acha de meninas que tiveram seu coração partido? Essa é difícil. Tá bom, vou escolher outra, então. Por que você não escolhe uma coisa mais legal? Tipo, falar sobre Guerra nas Garotas Estrelas. Garotas que quebraram seu coração. Chewbacca! Eu preciso beber. Minha vez. Coisas que encontra numa loja de ferramentas. Bigornas. Acho que tá na hora de ir. Desculpe pela hora, senhor. Sou Clement. Ed, vamos embora. E aí, Clement? Ed! Olha a cara dele. Ed! Vamos. Ah, acho que ela não ficou tão afim de você. Vamos. Vamos, Lully. O quê? O que foi, Lully? Esse tipo de gente não vale nada. Gente rica. Os ricos só se preocupam com eles mesmos. Você sabe disso. Agora, aquele Mauricinho, ele não te merece. Ele só quer uma coisa. E você sabe bem o que é. Então quem me merece? Você? É, talvez a gente se mereça, Lully. Já pensou que a gente pode ser algum tipo de almas gêmeas? Nós dois? Lully. Já pensou nisso? Você e eu. Isso é sério? Claro, é sério. Não, que droga. Lully, se eu estiver falando sério? Ed, eu acho... Eu acho melhor você encostar o carro. Pra você ir correndo pra aquele Mauricinho? Tá. Por que você não me ouve, Ed? Se algum dia você sonhou que eu me apaixonaria por um coxo Zé Ninguém esquisito como você, Ed. Eu sinto muito por você. Encosta o carro, Ed. Fica, Lully. Fica comigo. Eu não posso. Me desculpa. Fica, por favor. Lully. Desculpa.
Coisas que você acha em uma loja de ferragens. A. Antenas. B. Brocas. C. Canos. D. Disco de corte. E. Espelho. F. Fita isolante. G. Meu gesso. Deus. J. Jogo de chaves. N. Níveis. Vida? O. Óleo. R. E agora? O que que revestimento? Eu chaves de boca. S. Sabão. Start loving someone new instead of having sweet dreams of love. Socorro! Socorro! Que isso? Como matar sua própria galinha? Eu trouxe flores. Gostou do cabelo novo? E essa cor? Você gostou da cor nova? Bom, eu acho que você ficou linda. E eu sei o que está pensando. O que eu fiz ontem à noite não foi certo. Eu não devia ter feito isso, eu sei. E eu juro. E Deus é minha testemunha que isso nunca mais vai acontecer. Além do mais, eu acho que você é um anjo. Foi enviada para ser minha e melhorar as coisas. Eu acho que veio para a Terra para me salvar, Lully. É como se você fosse a Bonnie e eu o Clyde. E para te mostrar que eu tô falando a verdade, eu vou te desamarrar agora mesmo. Eu nunca mais farei aquilo de novo. Eu nunca mais vou te amarrar, tá bom? Olha para mim. Eu nunca mais vou te amarrar de novo. Só quando eu for sair. Eu vou cuidar de você para sempre. Você nunca mais vai ter que se preocupar com nada, tá me ouvindo? Eu vou cuidar de você. E eu trouxe um presente. Eu tenho um. Eu fiz ele para você. Fui até a cidade e fiz ele para você. O que você achou? Aqui diz, tá escrito minha gatinha. Você gostou? Gostei. Eu tô feliz porque eu esperei o dia todo pra te dar isso. Eu tava nervoso. Oi, e aí, Bo? Eu achei que tivesse em Reno. Eu passei por aqui. Posso entrar? Essa... Como é que tá o Carl? Bom, tá cada dia mais velho. Olá. Bom, é só uma questão de tempo. Quanto tempo você pretende ficar? Eu não sei. Eu pretendo ficar um pouco, Bo. Por quê? É que eu vou estar ocupado. Talvez precise do quarto, se é que me entende. Já que eu sou um cliente de longa data aqui, eu acho que eu tenho o direito de ficar o tempo que eu quiser. Fica à vontade. Esses panfletos são seus, senhor? Acredito que sim. O senhor
mata as suas próprias galinhas? Afirmativo. Não se sente culpado por isso? Negativo. Dá nome a elas antes de matá-las? Não, eu dou nome depois de matá-las. Entendi. Almoço e jantar. É. Cuide-se, rapaz. Até mais. E agora? Boa, imbecil Hopkins. Boa, imbecil Hopkins. Droga, droga, Lully. Droga, droga! Droga! Droga, Lully! Droga! É de onde nós estamos. Onde nós estamos? A gente está na selvageria do oeste, querida. Por acaso tentou me entregar? Você estava falando daquelas galinhas. Eu confio em você. É. E todos esperamos, enquanto meu irmãozinho ficava naquela incubadora por 3 longos dias, até decidirem que talvez aquele não fosse um bom lugar para ele. E lá se vai o meu irmãozinho azul, para algum lugar do céu naquela noite. Eu me pergunto se algum dia eu vou conseguir vê-lo. E se vamos conseguir jogar algum jogo bobo que ele gostaria. Sério. Às vezes eu fico me perguntando como ele seria agora. Fico imaginando como seria voar pelo planeta junto com ele. Talvez nós encontrássemos nosso próprio planeta e colocaríamos nele só reis, vaqueiros e castelos. Um lugar onde tivesse piratas, trens antigos e dragões. E eles diriam: onde na prancha, marujo? Ou tome muito cuidado onde pisa, vaqueiro. Cara, eu enfrentaria qualquer dragão qualquer dia da semana. Pelo meu irmãozinho. Nada me faria mais feliz. Foi isso que ele fez comigo. Bem aqui. Eu tinha sua idade. Eu estava um pouco chapada. Mas eu achei que queria estar aqui. Porque estávamos apaixonados. Eu sinto muito, Lully. Não, para. É melhor não. Eu sei, Lully. Eu pensava que eu não conseguiria viver sem ele. Eu achava que eu não conseguiria comer, dormir ou respirar. E sabe aquele menino que conheceu? Angel. É meu filho. Meu e do Ed. E eu sabia que quando ele nascesse, eu teria que fugir, porque eu não sabia o que o Ed poderia fazer com ele. E agora tudo que eu faço é por ele. Nem sei se estou fazendo a coisa certa, porque... porque eu só faço besteira, sabe? Você deu a ele $1.000 para me tirar do seu pé. Ele te disse isso.
Eu não dei dinheiro algum a ele, você ouviu? Eu não faria isso com você. Ele é doido. Ele não é bom para ninguém. Queria se livrar de mim. Você cansou de me ter por perto? Eu fiquei te procurando desde que saiu. Quando eu vi aquele recado... Eu sinto muito, Lully. Vai ficar tudo bem, meu amor. Vamos. Vamos cantar uma música feliz, tá bem? Vamos. Você é o meu raio de sol. Meu único raio de sol. Canta, Lully. Você me faz feliz quando o céu está cinza. Nunca saberá, querida. Eu liguei para o Campbell. Eu descobri que aquele senhor da loja está melhor. Isso não é maravilhoso? Você me amava, sabe, de verdade. Ninguém ficaria entre nós. Você me deixou, encontrou outro. Você despedaçou todos os meus sonhos. Perdeu alguma coisa, Lully? É de abaixo essa coisa. Vai levar ela também? Para. Essa é a ideia? Esse é o seu plano, Glenda? Leva tudo só para você e me deixa sem nada? O que é que você quer tanto de mim? O que mais eu posso fazer por você? Talvez. Talvez você nem saia daqui. Qual é, Ed? Por favor. O que foi, amor? O que foi? Por que você não abaixa essa arma? E o que tem? Tá armado? É a arma? A arma é um problema pra você, Lully? Olha pra mim. Porque pra mim não é um problema, não. Olha, não tem nada a ver com a Lully. Essa arma aqui? Vai, pode pegar. Vai, pega. Para com isso, Ed. Vai me bater de novo? Abaixa essa arma agora. Bate de novo? Para com isso. Que vai fazer? Não faça isso! Agora para de encostar em mim! Essa arma, essa droga aqui, nem carregada, tá? Viu? Droga. Não. Não. Glenda. Vem aqui. Olha só, isso aqui foi um maldito acidente, tá? Droga. Droga. Glenda. Glenda. Lully, nós precisamos ir agora. Nós precisamos... Precisamos sair daqui. Nós... Isso foi um maldito acidente. Vamos logo, nós precisamos sair daqui. Lully, eu sei um lugar que nós podemos ir e não tem como ninguém nos achar lá. Lá a gente pode ser como Bonnie e Clyde. Desculpa, Ed. Fiz para você. Ovos mexidos. Senta aí. Tem um segredo para ficarem bons. Segredo de família. É alho.
Tá legal. Tá legal. Por favor, me dê a honra. Tá, Lully, me escuta. Eu conheço armas de fogo. Conheço suas balas. Eu sei para qual lado elas vão e para qual elas não vão. Não me deram isso à toa. Eu também sei como talvez fazer parecer que duas pessoas talvez tenham tido uma discussão e talvez tenham se matado. E também consigo fingir que nunca existiu uma terceira pessoa. Mais ninguém. Puf. Ela some. Por quê? Porque, para começar, eu nunca deveria ter colocado meus pés naquela cabana. Então, é isso que eu tenho que fazer. Agora você pode, por favor, comer esses incríveis, fofinhos e deliciosos ovos. Foi minha irmã que me ensinou a cozinhar. Ela me chamava de Master Chef. Morava em Los Angeles. Trabalhava em uma escola esquisita, onde tinham umas cabanas e todo mundo falava francês. Você deveria conhecê-la. Iam se dar bem. Ela sempre quis uma filha. Olha, eu não estou precisando de caridade agora. Oh, eu sei. Independente. Bom, acho que melhor levar você para casa. Aí, de onde você é mesmo? Eu sou de Palmira, Nebraska. Sabe, não é tão ruim assim. Temos até um time de futebol. Bom, a rodoviária é umas 2 horas daqui. Eu posso te dar uma carona, se isso não for te ofender demais. Imagina. Isso não me ofende mesmo. Mãe? Ai, meu Deus, Lully? É a Lully? Nós morremos de preocupação, ficamos nervosos. Onde você tá? Quando você volta? Amanhã. Ai, que ótimo, filha. Essa é a melhor notícia. Meu Deus, Lully, você não vai acreditar, mas eu vendi tudo, tudo pro Lux. E agora eles vão construir um Walmart aqui em Palmira. Mãe, o ônibus vai me deixar em Lincoln às 7 da manhã. Pode me buscar? Ah, é um pouquinho cedo, né, filha? Mãe, deixa eu falar com o papai. Ah, meu amor, seu pai nunca mais voltou. Eu acho que foi embora. Mas, filha, você vai amar o Lux. Ele é um cavalheiro. Nós vamos morar juntos, querida. Você tá ouvindo? Filha, não consigo te ouvir. Fala mais alto, filha! Provavelmente você tá comemorando agora, né? Thank you.
Preciso que pare o ônibus. Olha, menina, por que não volta para o seu lugar? Eu sinto muito mesmo. Eu sou epilética. É sério, precisa Desculpa, parar. Mas eu não posso parar o ônibus. Olha para mim. Olha para mim. Se eu não tomar o meu remédio, eu vou ter uma convulsão. Mas que droga! Você pode jogar os braços para o alto. Você pode se irritar e dizer que não tem nada. Você pode estagnar. Você pode pegar o passado e jogá-lo em uma caixa do esquecimento. Você pode fazer uma nova dieta só com frutas e começar a ter um estilo de vida melhor e até comprar uma nova secadora. Você pode mudar e mudar e mudar e mudar até não restar mais nada. Pode pegar a oportunidade que quiser. Mudar tudo. Tentar fazer algo de bom. Querida Lully, caso você mude de ideia, boa. 614 Alexandra, Los Angeles. Ainda assim, você pode nunca ter feito bastante. Pá! Just before I coughed. It fades out. Oh, I'm saying, it's fairly well, my darling true. I'm leaving in the first hour of the morn. I'm bound off for the Bay of Mexico, or maybe the coast of California. So it's fairly well, my own true love. We'll meet another day, another time. It ain't the leaving that's a grieving me, but my true love who's bound to stay behind. Though the weather is against me and the wind blows hard, the rain she's a-turning into hail, I still might strike it lucky on a highway going west, though I'm traveling on a path beaten trail. So it's fair. Darling, who's
can travel with me too. With my head, my heart, and my hands, my love, I will send what I learned back home to you. So it's fare thee well, my old true love. We'll meet another day, another time. It ain't the leaving that's grieving me, but my true love was bound to stay behind. I will tell you of the laughter, troubles, be them somebody else's or my own. With my hands in my pocket and my coat collar high, I will travel unnoticed and unknown. So it's fairly well, my own true love. We'll meet another day, another time. Tell